Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos continuar o catecismo da crise na igreja. Então, essa crise veio sobretudo do Concílio Vaticano II, que Monsignor dizia, ele é o maior desastre que já houve na história da igreja, desde a sua fundação. Então ele começou em 1962, mês de outubro, 11 de outubro, e ele reuniu um número nunca visto de bispos, 2.000 bispos. Ele teve uma particularidade que é só dele. Ele foi um concílio ecumênico puramente pastoral. Ou seja, ele renunciou à definição de dogmas e, por isso, renunciou à infalibilidade que pertence a um concílio. Esses documentos, então, não são infalíveis. Os sedicatistas vão dizer: não, todo concílio, todo papa, quando fala alguma coisa, tem que ser infalível. Se ele não for infalível, ele não é papa. Não. Os sedicatistas, eles forçam a situação e não é como eles dizem. Esse concílio não quis ser infalível, e tanto Monsignor Lefebvre como Dom Antônio Castelmaier consideraram que ele, de fato, esse concílio não era diferente dos outros, sem deixar de ser um concílio. E o Papa sem deixar de ser Papa. O objetivo habitual dos concílios foram resumidos por Pio IX, que diz que pertence a um concílio decidir com prudência e sabedoria tudo o que poderia contribuir a definir os dogmas da fé, a condenar os erros que se espalham, a defender e botar e explicitar a doutrina católica e a conservar a disciplina eclesiástica e corrigir os costumes relaxados das populações. Resumindo, doutrina e disciplina, doutrina e moral, doutrina e moral. Já houve um concílio assim pastoral antes de Vaticano II, ecumênico, um grande concílio pastoral? Não. É uma particularidade dos progressistas, dos modernistas, de fazerem um concílio puramente pastoral. Ao mesmo tempo, era uma coisa assim ardilosa da parte deles, esperta, e ao mesmo tempo era um meio, eles talvez não perceberam, mas é uma negação do seu valor. O Vaticano II não tem mais valor do que uma pregação. Na pregação, o padre tá pregando, pode dizer coisas muito interessantes, mas não engaja a infalibilidade da igreja. E Vaticano II também não engajou a infalibilidade da igreja. O próprio Paulo VI disse o seguinte: levando em conta o caráter pastoral do concílio, diz Paulo VI, este, ou seja, Vaticano II, evitou proclamar de maneira extraordinária, ou seja, infalível, os dogmas que são marcados com a nota de infalibilidade. Então, o concílio foi puramente pastoral, como um conselho, como uma pregação, sem maiores consequências, que não engaja a autoridade da igreja de maneira infalível. O concílio quis se adaptar ao tempo moderno. Tem duas maneiras de adaptar o tempo moderno, os tempos modernos. Uma
é você ver como um médico que vai ver o doente, ele se adapta ao doente no sentido, ele examina qual é a sua doença e em função disso ele vai dar um remédio. E a outra maneira de se adaptar ao tempo moderno é dizer que a igreja vai mudar de tal maneira que ela vai aprovar, se entender com o mundo moderno, sem o mundo moderno modificar sua maneira de ser. Então, num caso, é o caso do médico, que muda a maneira de ser do doente, curando, e no outro é uma aprovação bem simpática, com os erros modernos, vai ser bem aprovada e o resultado vai ser um desastre total do ponto de vista espiritual. O objetivo primeiro e imediato do concílio, dizia João de Três, é de apresentar ao mundo a Igreja de Deus. Na sua perpétua, no seu perpétuo vigor de vida e de verdade, com a sua legislação adaptada às circunstâncias presentes, de maneira a ser cada vez mais conforme à sua divina missão e pronta para as necessidades de hoje e de amanhã. Em seguida, seus irmãos, que se separaram e são ainda divididos entre eles, vêm-se concretizar o comum desejo da unidade, nós poderemos lhes dizer então, com uma viva emoção, é vossa casa, é vossa a casa daqueles que trazem o sinal do Cristo. Bom, essa citação não diz muita coisa, mas a gente nota, sobretudo nas citações que vão vir ainda, um desejo de agradar. O Vaticano II foi um grande desejo de agradar ao mundo moderno, e daí tantas deslizes na moral e na doutrina. O cardeal Montini, então, antes de ser eleito Papa, dizia: a Igreja se propõe, pelo próximo concílio, de entrar em contato com o mundo. Ela vai procurar ser amável na sua linguagem e na sua maneira de ser. Então, desejo de agradar, de ser amável. Não tem mal nenhum em ser amável, mas no Vaticano II foi uma amabilidade que passou na frente da verdade. A Igreja, dizia Paulo VI, poderia se propor de indicar os males que se encontram no mundo, pronunciar contra eles anátemas e suscitar contra eles cruzadas. Nos pareceu, ao contrário, que a relação da Igreja com o mundo pode se exprimir melhor sobre a forma de um diálogo. Tudo em João de Três e em Paulo VI reflete esse desejo de não entrar em choque, não corrigir, não dizer que o mundo moderno está errado, não ir contra a Revolução Francesa. Não. O que o João XXIII e Paulo VI quiseram é ser bem aceitos, fazer que a Igreja fosse bem aceita do mundo. E quando a gente fala mundo, inclui a maçonaria, inclui tudo que o mundo moderno tem de contrário ao catolicismo. E para isso eles resolveram, né, escolher essa palavra, diálogo. Em vez de corrigir, nós vamos dialogar. Dialogar significa: eu não vou te corrigir, eu vou escutar as suas razões, você vai escutar as minhas e vamos ficar nisso. Só que não ficou nisso. O mundo acabou se impondo a Paulo VI e a João de Três. Com efeito, os membros da comissão preparatória estabelecida por João de Três pensavam organizar um concílio normal,
Conselheiro Lefebvre fez parte dessa comissão, ela trabalhou durante 2 anos, e o Conselheiro Lefebvre dizia que estava muito bem preparado. O Vaticano II estava muito bem preparado, mas não foi esse trabalho que foi utilizado. Essa comissão fez um enorme trabalho, diz aqui o autor, para fazer os esquemas que serviriam de base aos debates conciliares. Mas durante esse tempo, o Secretariado para a Unidade dos Cristãos, igualmente estabelecido por João XXIII, trabalhava no sentido contrário. Então havia nessa comissão um grupo de bispos que trabalhava no sentido tradicional e um outro grupo menor que trabalhava no sentido contrário e que acabaram tendo o apoio de João XXIII. Finalmente, a verdadeira intenção de João XXIII prevaleceu. No começo do concílio, se abandonaram os esquemas preparatórios julgados por demais doutrinais. E o concílio se engajou na via preparada pelo secretário para a unidade. Então, secretário para a unidade, ele era dirigido por um grande progressista, Canobea, e o outro era... tinha influência do cardeal Ottaviani, e Monsignor Lefebvre não era cardeal, então não tinha grande influência nessas preparações, mas ele estava presente e dizia que estava muito bem preparado. Mas como esses outros, liderados pelo cardeal Bea, tinham o apoio do Papa, foram eles que prevaleceram. E logo depois, quando começou o concílio, todo esse trabalho feito pela essa parte mais sadia e mais numerosa dessas comissões, foi deixado de lado. Então o concílio foi preparado muito bem durante 2 anos e depois todo esse trabalho foi posto de lado. E resultado, o concílio foi dominado pelos modernistas. E enquanto isso, esses dois, o cardeal Bea e outros também, como o cardeal Tisserand, vão ser enviados, talvez pelo Papa, provavelmente pelo Papa, para entrar em contato com os ortodoxos e depois com os maçons. E eles vão, haverá um trato. Então, assim como Paulo VI dizia, nós queremos ser gentis, gentis com o mundo. Então, gentis com quem? Com a maçonaria, com os protestantes, com os ortodoxos. Gentil significava o quê? Aceitar que eles tivessem ganho de causa nos pedidos que eles faziam. Então, os maçons pediram o documento da liberdade religiosa. Os ortodoxos pediram... pediram outro ponto, pediram a presença deles, pediram que não fosse condenado o comunismo. Os ortodoxos estavam debaixo da influência do governo comunista. Então, essa gentileza do concílio significava demissão e vitória dos inimigos da igreja. Quais foram os pedidos dos judeus? Então, um escritor conta como é que ele se encontrou com representantes judeus a respeito do concílio. Numa noite cheia de bruma e glacial do inverno de 1962-63, eu fui, por uma convicção extraordinária, ao Centro Comunitário da Paz, a Estrasburgo. Estrasburgo é uma cidade da França. E os dirigentes judeus recebiam em segredo, no subsolo, um enviado do Papa. Nós éramos uns 10 para receber um dominicano vestido de branco, que era o padre Congar, encarregado pelo cardeal Bea
em nome de João 23, para pedir no início do concílio, para perguntar em nome do no, o que, que nós esperávamos da Igreja Católica, o que, que nós, judeus, esperávamos da Igreja Católica. Os judeus mantidos durante quase 20 séculos em margem da sociedade cristã, frequentemente tratados como subalternos, como inimigos, como deicidas. Os judeus são deicidas porque eles mataram não o Senhor, que é Deus. Não tem, é tão simples como isso. Mas eles ficam furiosos se essa palavra é utilizada na liturgia ou outra coisa. Então, nós que se foram tratados dessa maneira, nós pedimos uma completa reabilitação. Nós que somos da linhagem de Abraão, de onde saiu o cristianismo, eles, os judeus, pediam a ser considerados como irmãos. O mensageiro vestido de branco, Padre Congar, dominicano, despojado de todo símbolo e ornamento, voltou a Roma levando inumeráveis pedidos que alegravam os nossos, então alegravam os judeus. Depois de difíceis debates, o concílio deu razão aos nossos votos. Então, uma das declarações do concílio, chamada Nostra Aetate, nela, no número 4 dessa declaração, o padre Congar e 3 redatores do texto me confirmaram, foi uma verdadeira revolução na doutrina da Igreja sobre os judeus. Homilias e catecismos mudaram em pouco tempo. Depois da visita secreta do padre Congar, que se deu na sinagoga, numa noite fria de inverno, a doutrina da Igreja havia bem conhecido uma total mutação. Então havia no concílio um grupo católico e um grupo modernista. E no meio, um grupo imenso, maioria, que não estudava, que não, daí a importância de estudar. Claro, os padres, sobretudo, que têm que estudar, mas os leigos também devem estudar, quando podem, devem fazer isso. Porque, então, qual foi o resultado? É que a maioria dos bispos não entendiam grande coisa. E seguiram o que o concílio decidiu. Se o concílio tivesse decidido do lado tradicional, seguindo Monsignor Lefebvre e Dom Antônio, a maioria teria seguido. Se o concílio seguisse o lado de Paulo VI e João XXIII, eles seguiriam também. Isso é faltar com a sua missão. Missão de ser doutores da fé. Eles não foram. E contaram até que alguns brasileiros, desses de vários países, nas interrupções, quando terminava uma sessão, antes de começar outra, ou momentos vagos, uns iam estudar os documentos, e outros iam ver as vitrines. De vitrines, porque lá as máquinas de fotográficas lá na Europa são melhores do que aqui, máquinas disso, máquinas daquilo, máquina xerox, máquina... Então, eu olhar tudo isso. Uma vergonha, né? Durante o concílio, não estudar. O resultado qual foi? O grupo que era católico não era suficiente, verdade também que não tinha apoio do Papa. E o resultado é que eles não puderam impedir, e a votação no final foi de maneira esmagadora do lado do modernismo. Bom, vamos terminar aqui. Eu queria só lembrar uma coisa que os sedecantistas vivem repetindo, que o Papa não pode dizer nenhum erro. E se ele dizer um erro, mesmo do que chama de magistério ordinário, então ele não é Papa. Isso aí nunca foi a doutrina que eu escutei lá na França. Uns dizem que o Papa não pode fazer nenhum erro. Então, os erros que a história traz como erros dos Papas, eles ou negam a história, com o caso de João XXII,
E outros dizem o seguinte, quer dizer, outros dizem o seguinte, eu devo responder eles o seguinte, contra fatos não há argumento. O Vaticano II ensinou erros, então são erros. Alguns vão dizer, não, mas João XXIII e Paulo VI não eram papas. Acho meio difícil porque Monsignor Lefebvre ensinava para a gente lá na Europa, quando um papa é aceito por todos os cardeais e por todos os bispos, essa eleição fica validada. Mesmo que tenha alguma coisa de errado, ela fica validada. Porque é a igreja que aceita aquele papa. Então, eu diria, nós estamos tentando aprofundar a questão do sedicantismo e ver melhor tudo que o Monsignor Lefebvre já ensinou, tudo que a teologia ensina, mas o que eu acho assim, estranho nos sedicantistas é que eles não querem saber o que os mais velhos ensinaram. O Monsignor Lefebvre era doutor em teologia, era doutor em filosofia, e não foi só ele, vários outros. Por que não começar escutando uma solefema? E eles não querem. Bom, em geral, às vezes são rapazes mocinhos que passaram por aqui, mal sabem o catecismo e já são doutores. Então, acho que é uma grande imprudência e uma grande falta de humildade. Então, vamos continuar a estudar esse catecismo e depois, talvez, mesmo antes de terminar, estudar a questão do sedicantismo, tanto quanto a gente pode estudar, porque é uma situação que a igreja nunca deu um fecho. Ela nunca disse quando é que o Papa perde o pontificado. Então, também aí é um pouquinho de pretensão, querer dar a última palavra numa questão que a igreja ela mesma não deu. Então, acho que isso é uma imprudência. E vamos ficar com a doutrina, com os caminhos batidos, como dizia Santa Teresa d'Ávila. Necessário caminhar pelos caminhos já caminhados. E não se lançar em situações que terão, onde a gente corre um grande risco de perder a sua alma. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito.